Cara, e olha só o que chegou pra mim. Vem ver esse unboxing. E pessoal, é isso mesmo. Eu comprei a revista Valete, cara, e vem numa caixa muito legal, tá? Ela vem escrito Valete aqui. O pessoal daqui de casa já abriu um pedaço aqui, eu já mandei parar na hora para eu poder fazer esse vídeo aqui para vocês. Eu não sei, eu acho que ninguém fez vídeo de unboxing da revista Valete. Eu colei um negócio aqui para tampar meus dados, né? Mas eu vou fazer um unboxing aqui e ainda vou falar as matérias que eu mais gostei. São duas revistas, galera. Vem ver comigo aqui, olha que legal. Vim com essa tira aqui da Valete também, achei bem legal, tá? Como que eu consegui comprar? Eu vou deixar o link aqui na descrição para você poder comprar também, ó. A caixinha dela é bonitinha, vem. Você pode guardar, cara, que isso aqui, essas aqui são as mais raras, você pode ter certeza, porque essa daqui foi depois de uma live histórica, né, que o pessoal do MBL lá fez. E, cara, vem as duas muito bem embaladas com plástico bolha. Sensacional, cara, muito cuidadoso, né? A gente sabe, eu faço unboxing aqui no canal e a gente sabe quando a pessoa tem cuidado na hora de mandar os produtos, então assim, a gente vê o cuidado que o pessoal lá teve para poder mandar isso daqui para mim. Chegou muito rápido, tá? Apesar que eles tiveram que enviar para várias pessoas, né, ao mesmo tempo. Inclusive é para vir assinada, vamos ver aqui. Ah lá, vem assinada aqui também, olha que legal. De caneta vermelha na Valete vermelha, olha que bacana. E de caneta azul na Valete azul. Para mim, essas duas Valetes aqui são as mais históricas também, porque essa daqui fala para onde vai a direita, né? A partir de agora, né? Saindo Bolsonaro, aquele negócio todo. E essa daqui também do Faroeste Brasileiro, galera. Eu vou ler aqui um pouco da revista Valete, trazer um pouco da minha opinião para vocês, tá? Deixa o like aí, se inscreve no canal se você puder. Eu trago vários unboxings aqui e vamos para a segunda parte do vídeo. E pessoal, só antes um detalhe, olha que interessante, a revista, ela é toda colorida, bonitinha. Cara, hoje tá tudo digital, as pessoas já não têm mais aquele hábito, né, de chegar e pegar um jornal ali, ler, né, pela manhã, no final de semana, alguma coisa assim. E eu gosto muito disso, né, cara? Nossa, tem até o paçoca aqui, ó. Eu gosto muito disso, eu acho isso muito legal. E a textura da revista é quase como uma textura de jornal mesmo, tá? Não é tão fino, não é mais grosso, é um material interessante, não é como as revistas de antigamente, que não é de antigamente, mas tipo a Veja, porque essas outras que é de um material mais, parece plástico, né? Um material mais liso. Essa daqui, você encosta nela, você sente uma textura de livro mesmo, uma textura de livro. Muito legal, cara, achei bem interessante as matérias, assim. É aquela questão de fazer realmente com cuidado. Nessa Valete aqui, a matéria que mais me interessou, né, eu vou ter muito ainda para ler, mas foi essa daqui, das origens do cientificismo. Tem uma frase aqui, cara, que é sensacional demais. Saca só. Olha que interessante. Como um amigo filósofo bem expressou, os insanos conseguem trancar os sãos num hospício. Cara, isso não é exatamente isso que está acontecendo no nosso país. Surreal, cara. Sensacional essa frase. Pessoal, na segunda Valete, né, do Faroeste Brasileiro, eu estou muito empolgado para ler essa coluna aqui do Iago Martins. Ainda precisamos falar do controle de preços, né? Eu ia falar um pouquinho sobre Hayek, e ele diz, né, que não tem uma calculadora, que um burocrata vai conseguir colocar todas as variáveis possíveis para poder prever, né? É muito interessante também. Bom, pessoal, então é isso. Se vocês gostaram desse tipo de vídeo, deixe seu like aí. Comenta alguma coisa aí para eu poder ler todos os comentários aqui do canal. Valeu, até a próxima. Falou!